המשפחה שלי בפסח שמח לכל מוסדון ולקבוצה של פסגה ולהורים. אני אוהבת את כולכם. חג פורים שמח. And I hope that everybody has an awesome holiday and this coronavirus goes away soon. Hi everyone! We miss you! We love you! Love you! Happy Passover! Chag Pesach Sameach! Bye! Hola, ¿cómo están? Feliz Pesach, lo extraño mucho. Y nada, que la pase muy bien. Oi gente, então, eu tô com muita vergonha de fazer isso porque eu não gosto de vídeo, mas vamos logo. Espero que vocês tenham um bom Pesach e que vocês estejam bem aí em casa, porque, né, corona, espero que vocês estejam a salvo e tudo esteja bem, tá bom? Então é isso, eu amo vocês demais, eu tô morrendo de saudade, eu não vejo a hora de vocês virem pra cá. É isso, gente, beijo! Passover Sameach, Mosenzen! Feliz Pesach para todo mundo. Espero que todo mundo esteja feliz em suas casas. E desejo tudo de bom para todos. Que vocês estejam em segurança nesses tempos. É isso. Oi, mãe. Oi, pai. Eu tô com muita saudade de vocês. Eu espero voltar para o Brasil quanto antes. Mas eu venho aqui desejar um feliz Pesach. E que tudo esteja bem pra vocês e tudo vai ficar bem. Eu tô com muita saudade de vocês. Amo vocês. Hi Daddy, hi Mommy. I miss you so much. I miss you guys so much. And Chag Sameach. Chag Sameach to the Pisgah group. And Mama. Mãe, mama no koto kangaete naitteru kedo denwa dekiru kara sugoi ureshii shi. ママがいなかったら生きていけないけど、もうママのこと大好きすぎるのね。で、and Daddy, I send you blessings of happiness and success from Eretz Israel. Amen. Amen. Happy Passover to all the family out there and to Pisgah family. I hope you guys are safe and enjoy your holiday.